harder than I like to think. But it's easy when you're by my side. No point in calling, you just have to see the fun. Olá, gente! Então, começando mais uma semana da faculdade. Uma notícia pra vocês. Faltam só mais 20 semanas. Só mais 20 semanas. E eu acabo a faculdade, gente. Vocês estão ligados nisso? Acreditem, 20 semanas. Eu comecei a compartilhar minha rotina aqui. Já faz tanto tempo, né? E tanta coisa foi mudando e acontecendo. E quem imaginaria que a gente ia viver tudo isso juntos? Ou ia viver tudo que a gente tá vivendo hoje, nesse ano 2020, que tá sendo uma coisa completamente fora do normal, né? Histórias pra contar no futuro, né, gente? E vocês sabem as minhas histórias e podem compartilhar também. Enfim, hoje tô começando novamente, como lá no início do ano, nos primeiros vlogs, tô iniciando estágio na pediatria. Na minha faculdade, a gente roda duas vezes em cada grande área, né? Então, a gente roda duas vezes. Então, rodei pediatria no primeiro ciclo do semestre anterior, rodo pediatria no primeiro ciclo desse semestre. Antes, os nossos ciclos eram de 5 semanas, mas a gente teve uma adaptação de carga horária por conta do Covid, então a gente vai rodar 4 semanas agora nesses próximos ciclos agora desse semestre. Eu estou no meu lugar favorito, né, que é pediatria, e esses 3 primeiros dias eu estou rodando na pneumo, depois eu vou pra cardio e pra oncologia, e aí depois eu não lembro mais, tem que olhar no cronograma. Nesse momento, eu tirei uma mini férias esse último final de semana, fui pra Blumenau, fiquei na casa do meu namorado, não fiz nada. Então agora eu tô aqui organizando, eu fui na minha dermato semana passada, organizando meus novos skincare, minha nova rotina de skincare. Que a minha pele teve muitas mudanças nesses últimos tempos. E tô também com o meu planner aqui. Porque, gente, o tempo que você perde com organização é tempo que você economiza depois. Então eu vou pegar os meus horários, tudo certinho, colocar aqui no meu planner, que aí eu já vou saber tudo que tá acontecendo na minha vida, plantões, visitas de final de semana e tudo mais. E se der um tempinho, eu também quero aproveitar pra estudar asma, como a gente tá rodando na pneumo, é com certeza o assunto mais recorrente entre as crianças. Então eu quero tentar dar uma revisada, pelo menos, em asma. E é isso. Já passei visita agora de manhã, à tarde tem ambulatório. E acho que sem muitas novidades até o momento. É isso, tá bom, gente? Então, até mais. Olá, voltamos ao lugar inicial. Fui pro ambulatório à tarde, depois teve discussão de artigo. Cheguei em casa, troquei de roupa, tomei um banho rapidão e fui pro poli. Inclusive, vou precisar tomar outro banho, porque, como vocês podem perceber, meu cabelo já foi pro pau. Aí, agorinha dei uma descansadinha, fiz uma guacamole. Gente, eu amo guacamole. Tem receita nos destaques do meu Instagram. Sério, é muito delicioso. Peguei aqui um chazinho. Eu tenho uma caneca com a minha logo, olha que maravilhosa, muito linda. E aqui, ó, eu botei uma bananinha amassada com farelo de aveia e um pouquinho de pasta de amendoim. Vocês não têm noção o tanto que isso fica bom e o tanto que isso mata a vontade de doce, sério. Agora o que eu tenho pra fazer? Eu tenho artigo pra ler, que o chefe passou pra gente discutir amanhã. Eu, no horário do almoço, consegui assistir a aula de asma toda, de asma na pediatria, né? E aí eu quero aproveitar pra ler o capítulo e resolver as questões. Agora já são 7 horas. Eu espero conseguir fazer isso até umas 8h30, 9 horas no máximo, porque eu tenho algumas coisas da minha marca pra resolver de questão de estoque, que é muito importante. Eu sempre tô tentando. Uma época eu acabei me perdendo um pouco no controle do estoque e eu vi o quanto isso prejudicou depois. Então eu tô tentando, me esforçando ao máximo pra sempre deixar o estoque o mais atualizado possível. E é isso, vamos estudar. Thank you.
Nossa, já tá super de noite, né? De manhã fui... teve ambulatório, teve visita, teve discussão de artigo. Inclusive foi muito boa, foi sobre o artigo que eu li ontem, né? De adenovírus, pneumonia por adenovírus. Aí vim em casa, almocei rapidão, voltei pro ambulatório, que foi outro ambulatório muito bom. Vim pra casa, comi, troquei de roupa, fui pra fisioterapia, agora eu tô aqui em casa. Hoje tá começando um curso de educação financeira, que eu até compartilhei no meu Instagram. Eu sempre costumo compartilhar por lá os cursos e congressos que eu participo. Então, me segue lá pra você ficar por dentro de vários cursos e coisas legais que eu tô sempre fazendo. Dou várias dicas e tal. E aí vou assistir e provavelmente vou tentar estudar alguma coisa também. Vamos ver o que vai dar. Preciso tomar banho. Meu cabelo está imundo, não lavei ele ontem. Acabei decidindo não lavar. Vamos ver se eu vou lavar hoje ou se eu vou esperar amanhã que eu vou fazer bike. Tô tentando lavar meu cabelo menos vezes. Só que eu sei que ficar com suor também é ruim. Mas como tá frio, aí não soa tanto. Aí tô meio indecisa. Mas é isso aí. Vamos assistir o curso agora. Das contas, nem apareci hoje aqui, porque na verdade eu acabei ficando só em casa, estudei, resolvi muita coisa da minha marca de roupas, de academia, se você não sabe, eu tô suando que tava pedalando. Se você não sabia que eu tenho uma marca de roupas, pois é, eu tenho uma marca de roupas, o site tá sempre aqui na descrição, vou deixar aqui pra vocês também. Deem uma olhadinha, tem muita coisa legal, coisas de qualidade, diferenciados, enfim. Passei o dia estudando e fazendo em função disso, acabou que não precisamos ir pro hospital hoje. E agora eu tô aqui assistindo o curso de educação financeira, que foi promovido pela Universidade Federal do Maranhão, uma turma da Universidade Federal do Maranhão, uma turma de medicina, e eles me mandaram, achei muito legal, me inscrevi, tô participando. Hoje a gente tô vendo sobre seguro, previdência e financiamento, muito legal. Eu ainda quero tomar um banho, depois desse suor todo. E quero ver se estudo mais um pouquinho ainda, porque eu estudei bastante de manhã, mas à tarde eu fiquei só resolvendo coisa e não consegui estudar muito. Mas é isso. Quarta-feira foi, galera. Quase, né? Tá quase acabando a quarta. Amanhã já é quinta, sexta-feira. Tenho visita sábado também, então a gente vai junto até sábado. Bom dia. Estamos saindo de casa, indo pro estágio. Os primeiros dias aqui na pneuma. Hoje começa um quick cardio. Vamos lá. Eu acredito que agora de manhã vai ser onco. Bom dia, gente. Nossa, ontem dei uma bela de uma sumida, né? Mas vou contar agora pra vocês o que aconteceu. Fui de manhã pro estágio, tudo beleza, passei a manhã lá. À tarde já era uma tarde livre pra estudo e tudo mais. Aí, vim pra casa,
Montei ciclos de estudo que até depois, quando for estudar hoje à tarde, eu vou mostrar pra vocês sobre isso. E beleza, eu comecei a estudar de boas. Aí num dos intervalos desses ciclos, mandaram mensagem no grupo da minha sala falando que tinha saído edital de uma prova. Daí eu já comecei a ficar nervosa, tipo, ansiosa. Aí eu falei, não, vou estudar mais um pouco. Falei, beleza, vou estudar. Aí chegou o intervalo grande. Aí eu falei, ah, vou dar uma olhada nesse edital, né? Tipo, tem que olhar mesmo. E, gente, eu fiquei muito ansiosa, vocês não estão entendendo. Tipo, eu vi com a minha mãe, escolhi lá um dos hospitais que eu vou fazer, que eu vou prestar, que é uma prova do Paraná, né? Então, tem a maioria dos hospitais que eu quero estão aqui em Santa Catarina mesmo. Apesar de que eu vou prestar para vários lugares. Gente, eu fiquei muito ansiosa, vocês não estão entendendo. Não sei, não tô entendendo. Eu fiquei com o coração acelerado, tipo. Até a noite, eu só melhorei um pouco mais depois que eu treinei. Eu fiz um treino muito pesado, sério. Tipo, fazia tempo que eu não treinava tão pesado. Fiquei até um pouco assustada comigo, porque eu não tava mais treinando tão pesado. Treinei muito pesado pra, tipo, aliviar, assim. Aí de noite eu conversei bastante com o Rafa e tal. Como tanta coisa do vestibular assim voltou, sabe? Então, ontem foi um dia difícil, assim, pra mim. Tipo, no final do dia, no começo tava super bom. E depois virou um dia mega, mega difícil. Mas assim, acho que é normal, né? A única coisa é que eu realmente vou ter que. Eu tava dando uma burlada, assim, nas minhas consultas com a minha psicóloga. Mas acho que vou realmente ter que me organizar pra fazer isso acontecer. E focar nos estudos, né? Que acho que isso também vai me trazer mais segurança pra prova. E é isso aí, gente. O que eu tinha pra contar? Hoje estou indo pra um estágio da UTI cardíaca. Estou muito feliz. Vai ser um dos poucos contatos, assim, no sexto ano com a cardiopediatria especificamente. Que é uma coisa que eu amo, né? Que é uma das minhas possibilidades de especialização. Então, eu tô bem animada. Mas vamos ver, porque, né? Depois de um dia difícil, a gente sempre fica meio perdida, assim, na vida. É isso aí que eu queria compartilhar com vocês. Não se sintam sozinhos, tá bom? E não me deixem me sentir sozinha. Comenta aí também se acontece esse tipo de coisa com você, tá bom? Beijo. Gente, nossa, tá muito ruim isso aqui, mas é o que tá tendo agora, tá? Cheguei do estágio, no almoço, almocei, estudei. E aí fui fazer minha sobrancelha e fui pra físio agora, tava na físio. E agora estou voltando pra casa, sexta-noite. Amanhã ainda vou passar visita, então amanhã a gente ainda vai conversar mais um pouco. E no feriado eu também vou passar visita. Então temos coisas para acontecer ainda. Acho que é isso, gente. Sexta-feira, o Rafa tá aqui, já chegou, tá me esperando. E aproveitar um pouquinho também, descansar. Graças a Deus essa semana, ai, eu consegui dar uma boa estudada. Mas, né, claro, a gente sempre nunca fica assim 100% satisfeito. Eu, pelo menos, nunca fico. Posso ter rendido horrores, ter feito treinos maravilhosos, estudado um monte. E eu sempre acho que eu poderia ter feito mais, que eu poderia, sei lá, dormido menos. Enfim, mas isso não é uma coisa saudável, tá? Não sejam assim. Não me levem como exemplo pra isso. Percebam também os meus erros e aprendam com eles, tá bom? Amanhã a gente conversa mais um pouco. Bom.
Bom, gente, o que acontece? Agora de manhã eu vou passar na enfermaria da pediatria geral. Ainda não passei nenhuma vez. Então o que eu fiz? Combinei com uma amiga que tá passando na enfermaria da pediatria geral e que vai hoje também, que também tá na escala da visita de sábado, da gente se encontrar lá. Porém, ela está atrasada. Então, eu moro muito perto do hospital. Tipo, eu demoro literalmente 3 minutos pra chegar no hospital. Então, eu tô aproveitando, fazendo café pros meus pais e deixando o café do Rafa, um pãozinho pra ele pronto, pra ele comer. E que ele tá dormindo ainda, deixei ele dormindo. Tadinho. E vou deixar tudo prontinho. E daí, quando ela me avisar que saiu de casa, daí eu vou, pra não ficar muito tempo lá esperando ela. O pão grudou. Quer ainda uma olhada? Parabéns, Júlia! Isso aqui é tão velho, gente. Tão velho. Que, tipo, não tem mais antiaderente. Então sempre gruda. E eu sempre esqueço de passar, tipo, manteiguinha em cima, alguma coisa pra não grudar. Mas tudo bem, eu vou salvar aquilo ali. Detalhe, eu nem tomo café, tá, gente? Tipo, eu tô fazendo café, mas eu nem tomo. Eu tomei meu chazinho antes. Oi, gente, estou aqui no hospital. Na verdade, já estou indo embora. Estou aqui com a Chu. Estamos terminando. A Chu tá terminando. Vai começar as evoluções, porque ela tava me ajudando com as minhas, como eu nunca tinha passado na enfermaria. Né, Chu? Uhum. A Chu não quer aparecer porque ela não lava o cabelo há 3 dias. Mas é isso, gente. Agora, final de semana. Chu está de plantão nos próximos dias e eu não. Então, vamos embora. Descansar. A segunda a gente se encontra, hein? Sim. Tá bom? Sim.